Eu sou o Felipe e o importante é competir e vencer. E esse é o VECAST, o podcast do portal VidaEstudantil.com. Esse é o primeiro episódio de uma série de entrevistas que nós vamos divulgar aqui com as equipes de competição das engenharias da Escola Politécnica da UFRJ, que é a Universidade Federal do Rio de Janeiro. E você que tá aí deve estar se perguntando, pô, cadê o Juliano? Só o Felipe que fez a apresentação, só o Felipe tá falando. Nessa série que a gente vai divulgar, a gente também vai fazer algo diferente, uma vez que a universidade estando de férias é um pouco complicado até pra gente gravar o VECAST. Então nessa série, cada um vai fazer um episódio inteiro. Então no episódio de hoje é só comigo e mais adiante terão episódios que também só com o Juliano nessa série sobre as equipes de competição. Mas antes de você acompanhar aí a entrevista, eu só quero compartilhar com você como é que você pode fazer para entrar em contato com a gente. Você pode entrar em contato com a gente principalmente pelo nosso site em vidaestudantil.com, mas nós também estamos nas mais diversas redes sociais. As duas principais que eu gostaria muito que, se você pudesse, chegasse lá junto, curtisse a nossa página ou entrasse em contato com a gente, é o Facebook, que a gente está como facebook.com/vidaestudantil, e no Twitter, como @pvidaestudantil. Esse P aí é de portal. Então passa lá e entre em contato com a gente, tira suas dúvidas, sugira tópicos para o VECAST, colabore aí também com esse projeto, que quanto mais você participar, melhor tende a ficar os nossos episódios. E agora a gente entra na nossa pauta. Antes da gente começar aí com a entrevista, eu queria apresentar rapidamente a Minerva E-Racing. Então, antes de mais nada, você sabe o que são equipes de competição universitárias? Será que você, que está aí fazendo graduação de engenharia, pelo menos, já se interessou em entrar em uma dessas equipes? Conhece o objetivo de uma equipe de competição e como é que o trabalho é realizado dentro dela? São essas perguntas que a gente vai procurar responder ao longo de toda essa série, começando com a Minerva E-Racing. A Minerva E-Racing é uma equipe de competição da categoria Fórmula SAI de veículos elétricos da Universidade Federal do Rio de Janeiro, a UFRJ. A ideia da equipe é apresentar um projeto de engenharia de um carro elétrico promovendo a sustentabilidade. A equipe é formada exclusivamente por alunos de graduação de diversos cursos de engenharia da Escola Politécnica da UFRJ. O objetivo principal é a confecção de um veículo elétrico de alta performance do tipo Fórmula SAI. Assim, uma das principais motivações da equipe é popularizar a ideia de carros elétricos no cotidiano das pessoas. Ideia essa que era inatingível há poucos anos atrás. Os projetos que a equipe desenvolve impactam toda a comunidade ao redor dela. Tanto os alunos, professores, funcionários, pais, amigos, enfim, uma galera impactada aí com os projetos que a equipe desenvolve. Agora, a gente falou rapidinho sobre Fórmula SAI, mas o que é a Fórmula SAI, né? O projeto Fórmula SAI é uma competição de desenvolvimento de produto, em que estudantes devem conceber, projetar, fabricar e competir com pequenos carros de corrida estilo Fórmula. A competição teve início lá nos Estados Unidos, em 1981, substituindo uma competição chamada de Mini Indy. A competição nasceu da necessidade de engenheiros especializados em veículos de alta performance, sendo impulsionada por três grandes montadoras americanas, a General Motors, a Ford e a Chrysler. No Brasil, a primeira edição ocorreu no ano de 2004, com o objetivo de contribuir de maneira significativa para a formação dos futuros engenheiros brasileiros. A competição é realizada em 3 dias, sendo composta por provas dinâmicas e estáticas, que avaliam a performance do projeto tanto na pista como em apresentações técnicas das equipes, que incluem projeto, custo, apresentação de marketing, entre outras apresentações. Para mais informações sobre a competição, você pode acessar lá as notas desse episódio em vidaestudantil.com/VE18 ou vidaestudantil.com/eRacing. E lá você vai poder acompanhar também mais detalhes sobre o que é a Fórmula SAI e como você pode entrar em contato com a
Minerva Racing. E agora você acompanha a entrevista que a gente fez com o capitão da equipe Thiago e com o Ricardo, que é chefe da parte de acumulador do carro. Então agora você fica aí com a entrevista e eu volto mais tarde. E aí pessoal, a gente tá aqui com dois integrantes da equipe Minerva eRacing. Tô com o Ricardo e o capitão Thiago. E a gente vai conversar sobre como é as equipes de competição de maneira geral, como é a eRacing, no que ela tá se propõe a fazer e as competições que ela participa. E sobre como é feita essa interação entre a equipe de competição e a graduação. E como eles conseguem colocar em prática o que eles aprenderam durante a graduação na equipe de competição. Então, para começar esse bate-papo, eu já vou passar a bola primeiro para o Ricardo e depois para o Thiago, mas já perguntando o nome, a idade, qual curso que você está fazendo de graduação e a sua posição na equipe. Então, começando aí com o Ricardo. Bem, meu nome é Ricardo Estrela, eu tenho 21 anos, eu estou no sexto período da Engenharia Elétrica dentro da UFRJ. Eu sou o chefe da parte de acumulador do carro. E você, Thiago? Meu nome é Thiago, eu tenho 21 anos também. Eu tô no sexto período de engenharia naval e eu sou o capitão da equipe atualmente. O que significa e-racing, né? E qual é a principal missão da equipe de competição em si? A nossa equipe, ela tem como principal objetivo aumentar a relação dos alunos com essa ideia de sustentabilidade e, claro, aumentar a experiência fora de sala de aula dos mesmos, porque às vezes a gente fica muito na monotonia de fazer prova de sala de aula e isso acaba desmotivando muitos alunos. Então, nossa principal missão é trazer esse envolvimento maior com um projeto de engenharia real e, claro, aumentar essa ideia de sustentabilidade que tem sido cada vez mais crescente no mundo. O que é a e-racing em si? Porque a gente só abriu, né? Mas o que ela faz? O que ela se propõe a fazer? A equipe Minerva Racing é uma equipe de carro elétrico. Nós temos um projeto de... Nós participamos de uma competição gerada pela Associação Fórmula SAI, que ocorre todo ano. Nosso projeto é um projeto de engenharia de carro elétrico. Sabe dizer quantas pessoas fazem parte da equipe e mais ou menos de quais cursos elas são? Atualmente, a gente está numa época de transição porque um ciclo acaba toda vez que acaba a competição. Aí nós voltamos da competição semana passada. Mas nossa equipe tinha 23 membros de 7 cursos diferentes. Dentre eles tinha engenharia mecânica, engenharia elétrica, engenharia eletrônica, naval, automação. Materiais, controle de automação, isso. Ciclo básico e produção. E quais as competências que vocês desenvolvem ou que estão envolvidas no dia a dia da equipe? Bom, nós desenvolvemos muito a questão do trabalho em grupo, a questão de entregar trabalhos em prazo, aprender softwares e aplicar em projetos e validar e projetar e fabricar também. Tudo isso, tudo pelos estudantes. Ou seja, não tem nenhuma... Assim, ao menos, às vezes pode ser que tenha até alguma mentoria de algum professor, mas... Quem mete a mão na massa mesmo são os estudantes. Quem mete a mão na massa somos nós. Muitas vezes os professores auxiliam a gente em como a gente pode fazer, mas realmente quem faz somos nós. Assim, você já deu até uma introdução disso, mas quais são os tipos de competição que vocês participam? Se é só a Fórmula SAI ou se existe alguma outra, enfim. A equipe... foi criada para a competição de Fórmula SAI, que tem a competição nacional e internacional. A competição nacional ocorre anualmente em Piracicaba, São Paulo, e a internacional ocorre, depende do ano. Mas são basicamente para essas duas competições que a gente se prepara. Você tem como falar um pouquinho sobre a Fórmula SAI? Como ela é organizada, enfim... A Fórmula SAI é uma associação que surgiu em 1981, se eu não me engano. Ela foi criada por empresas do setor automobilístico que estavam infelizes com o nível de experiência dos recém-formados engenheiros da época.
Aí, por causa disso, eles criaram a competição a fim de estimular a criação de equipes e já colocar na graduação alunos em posições empresariais e, assim, já adquirindo experiência para ser mais qualificado para o mercado de trabalho. E aí, eles criaram a competição, que já tem muitos anos. No Brasil, é mais recente. Tem 13 anos a vertente combustão, porque a competição tem vertente combustão e vertente elétrica. A vertente combustão já tem 13 anos no Brasil e 6 a elétrica. É basicamente isso. Assim, de maneira geral, porque eu acho que imagino que tem a galera de vários períodos aí envolvidos no projeto da equipe, né? Mas você já conseguiu colocar em prática algum conhecimento da graduação que você teve ao longo da universidade? Sim, sim. Vou contar uma experiência própria. Eu estava na área de estrutura aerodinâmica do carro e para fazer as simulações de aerodinâmica a gente tinha que ter um bom conhecimento de mecânica dos fluidos. E eu apliquei o que eu aprendi em sala de aula em hidrodinâmica, que eu faço hidrodinâmica por ser da naval, faz sentido. nas equações necessárias para realizar esse estudo. Então, a gente consegue aplicar bem o que a gente aprende em sala de aula. Poxa, maneiro. Legal. Como é que é o caráter motivador da equipe para a continuação no curso de engenharia? Como assim? Assim, a gente, pelo menos eu como professor aqui, já recebi várias vezes reclamações dos alunos dizendo que a universidade é muito teórica, que você vê só o professor lá na sala de aula com um giz na mão ou com um pilô na mão, dando aula direto e você só tendo que estudar para a prova. Existe, assim, alguma... O fato de você colocar a mão na massa e resolver desde, sei lá, ter que achar um parafuso para poder colocar no carro até, por exemplo, aplicar mecânica dos fluidos, isso aí de alguma maneira motiva você a continuar na engenharia e terminar o curso de engenharia, por exemplo? Sim, claro, é extremamente motivante, né? Na verdade é um dos motivos da gente estar na equipe, ter a equipe, sabe? Entendi. Então é totalmente válido e motivador pra gente. E como é feito o processo de seleção? Em qual momento ele ocorre e quais são as etapas que os alunos participam, enfim? Então, atualmente a gente está no nosso processo seletivo. É sempre depois que acaba o ciclo e começa o novo. Ou seja, logo depois da competição. E ele é feito em algumas etapas. Primeira etapa, a gente dá uma palestra para informar como é que é a equipe, para ver as pessoas que estão interessadas ou não. A segunda etapa é uma prova escrita, uma prova situacional, para a gente ver como uma pessoa reage estando sob determinada situação. A próxima etapa é a dinâmica em grupo, que a gente avalia cada candidato. E a penúltima é a entrevista. E aí a gente já seleciona as pessoas que a gente quer que entre. Logo depois da entrevista tem a capacitação. Na capacitação a pessoa ainda está sujeita a ser cortada. Mas a gente avalia como é que ela... A gente capacita ela a utilizar, por exemplo, alguns softwares e dar tarefas para ela de acordo com o que a gente ensinou. E a gente vê como é que ela executa, como é que ela age numa situação de equipe, porque a gente bota para eles trabalharem em grupo. E aí a gente avalia como é que cada uma reage. E depois disso, já está efetivamente dentro da equipe. Entendi. É mais ou menos funciona como um processo seletivo empresarial mesmo, né? É, a gente se baseia num processo seletivo empresarial. Ah, bacana. Ou seja, já tem essa experiência, inclusive, já durante a graduação, sem precisar ficar passando por 50 mil entrevistas de estágio até descobrir como é que, né? Quem pode participar da equipe? Só alunos da Poli, no caso daqui do UFRJ, qualquer engenharia de qualquer curso, como é que isso funciona? De engenharia a gente não faz discriminação nenhuma, então qualquer estudante de qualquer engenharia pode se inscrever, pode fazer parte da equipe, só tem que mostrar o interesse e a vontade. Mas de qualquer universidade? Não, de qualquer universidade não, da UFRJ. Tem que ser do UFRJ. Da UFRJ, isso. Show. A gente também abre inscrições para alunos de design que queiram fazer parte da equipe. Desenho industrial, design acho que envolve todos. E a gente tem uma vaga aberta pra eles, e eles também, tem muita gente que se inscreveu no nosso processo seletivo agora. Mas são basicamente esse o público. Mas o processo de seleção você falou que já tá rolando, né? Mas já acabaram as inscrições, já foi, né? Acabaram ontem as inscrições. A gente teve 196 inscritos, foi... Pô, bacana! Uma boa quantidade de pessoas. E agora a gente vai fazer a prova, e as dinâmicas e entrevista.
Vocês têm mais ou menos assim algum período da graduação em mente que seria talvez o ideal para o cara entrar e se interessar em participar da sua equipe ou de qualquer outra equipe de competição? Isso é um pouco relativo. A gente procura muito ter como base pegar alunos entre terceiro e sexto período, até pela ideia de dar continuidade à equipe, porque se o aluno tiver muito avançado, ele só vai querer ficar um ano, porque depois vai querer fazer estágio, se formar. E também um aluno de primeiro e segundo período, às vezes não tem tanta noção do quão difícil é a faculdade para poder fazer parte de uma equipe, que exige bastante da gente também. Então, a gente é muito voltado para pegar pessoas entre terceiro e sexto período, mas cada caso é um caso. A gente, no nosso último processo seletivo, teve gente de segundo período, de sétimo período. Então, a gente avalia. O ideal, assim, o bolo mesmo é de terceiro Isso. ao sexto período. Mas se você estiver no sétimo, no primeiro período, você pode pelo menos fazer parte do processo. Isso, pode fazer. E vai que é a sua cara a equipe, né? Exatamente. Dependendo do caso, a gente põe pra dentro e é isso. Entendi. E vocês motivam, assim, não tá na pauta, mas vocês motivariam, por exemplo, uma pessoa que não foi aprovada no processo seletivo a fazer novamente no ano seguinte e tal? Claro, a gente super incentiva até. É totalmente válido, uma pessoa que demonstrou interesse duas vezes em estar na equipe, é ótimo pra gente, porque a gente vê que a pessoa realmente quer, então... Então beleza, então só, se você já participou e não foi chamado, ano que vem é a sua chance, né? Porque desse já terminou. Como você falou que os alunos, né, podem entrar já praticamente desde o terceiro período, e tem um aluno já agora de segundo período, existe até certo ponto algum conhecimento prévio necessário que o cara tem que ter para poder se inscrever? Não, a gente prioriza bastante a questão deles quererem bastante, a vontade e a disposição deles. Claro que conhecimento técnico é um dos nossos critérios, mas não é o critério, não é... Como é que posso dizer? Não é o que vai determinar se o cara entra ou não. Ou seja, na pior das hipóteses, o cara pode até não saber aquela tarefa que ele vai acabar desenvolvendo isso na equipe mesmo, né? Na verdade, é. A maioria das pessoas entram muito sem saber nada sobre o projeto. e a gente aprende tudo lá. Nós que já estamos na equipe, a gente ensina, a gente procura meios de aprender. A gente procura professores, nem se falou, a gente procura empresas que saibam. A gente procura cursos, então, dentro da gente, não é necessário ter um conhecimento prévio. Até porque, sobre o projeto, a gente não aprende em sala de aula, a gente aprende lá na hora mesmo. Entendi. Então, na verdade, o projeto pode auxiliar, inclusive, o cara na universidade, né? Não só trazendo conhecimento da universidade para a equipe, mas da equipe também para as matérias que ele puxa na graduação. Exatamente, isso acontece bastante com a gente. Existe alguma interação da equipe de vocês, que a equipe de vocês é a Minerva Racing, até por conta de ter a Minerva no nome, é da UFRJ, mas existe alguma interação de vocês com outras universidades dentro dessa questão das equipes, de competição e tal? Existe grupos em Facebook, WhatsApp. No nosso projeto ele é dividido em áreas. Por exemplo, na área mecânica tem uma área de estrutura e aerodinâmica, tem área de suspensão e direção, aí existem grupos em Facebook, WhatsApp, específicos para essas áreas, onde as pessoas tiram dúvidas, onde as pessoas trocam ideias, trocam experiências de projeto. Uhum. Então, até mesmo ano passado a gente... Ano passado não, esse ano. Que já virou o ano da equipe. Já virou o nosso processo. A gente foi em Minas Gerais visitar a equipe de Itajubá. E eles foram super solícitos com a gente, mostraram o projeto deles, a gente tirou várias dúvidas, até porque foi o nosso primeiro ano passado. Sim. Então... É isso. A equipe é novinha, então, A equipe é nova. A gente vai pro nosso segundo ano agora. Caramba. A equipe acabou de completar um ano. Caraca, desafio, hein? Quais as dificuldades de se manter... Tanto a equipe em si, né, funcionando, quanto se manter na equipe, né? Pro aluno continuar na equipe. Nossa maior dificuldade como equipe é a questão financeira, porque o nosso projeto é um projeto relativamente caro. Uhum. Então a gente precisa correr atrás de patrocínio, a gente precisa correr atrás de pessoas que estejam dispostas a ajudar, não necessariamente com dinheiro, mas com equipamentos, com, sei lá, qualificação. Então esse é o nosso maior problema. Para a pessoa se manter na equipe, depende do quanto ela está interessada no projeto, basicamente, porque é um pouco puxado.
mas ao mesmo tempo é extremamente enriquecedor para quem participa. Então vai de cada um. Mas assim, você falou que vocês precisam procurar financiamento, né? Pra poder manter a equipe, óbvio, porque são coisas caras, né? Só a novela lá da bateria, né? Imagino que tenha sido, né? Ainda tá rolando, né? Mas enfim, vocês aceitam algum outro tipo de financiamento, a não ser de empresas, essas coisas? Tipo, existe algum canal que as pessoas possam entrar em contato com vocês se tiverem interesse de ajudar de alguma maneira? Seja com conhecimento, ou, pô, quero conhecer, como é que eu faço pra entrar em contato, enfim... Então a gente tem o nosso e-mail, a gente tem nossa página no Facebook, a gente tem Instagram, a gente tem tudo pra qualquer pessoa que estiver interessado, vem falar com a gente. A gente não necessariamente, nosso dinheiro não vem necessariamente de empresa, tipo, ano passado a gente fez uma arrecadação de dinheiro crowdfunding, uhum. Que a gente conseguiu arrecadar R$12.000 só com doação de pessoas que estavam envolvidas de alguma maneira, ou que se interessaram pelo nosso projeto e quiseram ajudar. Então, qualquer um que possa ajudar, se quiser visitar o nosso laboratório, a gente está aberto, a gente apresenta o nosso projeto, é só entrar em contato com a gente que a gente... Ah, bacana, e todos os links para vocês poderem conferir tanto a história da equipe, como é que a equipe é organizada e como você também pode fazer para ajudar, também estão lá no post desse episódio para você entrar e, se puder, aí dar uma força para a equipe da Minerva Race. Então foi isso, gente, muito obrigado, Thiago, e muito obrigado, Ricardo, pelo tempo e disponibilidade que vocês deram aqui para a gente, e boa sorte aí no próximo ano. E estou abrindo agora para vocês, se vocês quiserem fazer alguma consideração final, dar um toque, falar alguma coisa que a gente não abordou aqui durante as perguntas. Não, cara, a gente que agradece por essa oportunidade de mostrar, de falar um pouco sobre nós e falar um pouco sobre o nosso projeto. É isso, você quer falar alguma coisa sobre isso? Não, tranquilo. Só reforçando o que foi falado em toda a entrevista, a gente não faz um carro elétrico. Nós fazemos um projeto de engenharia. Então, dentro da nossa equipe, nós temos toda a parte de projeto, custos, de manufatura, para no final ter o produto carro elétrico. Tanto que a nossa prova que a gente faz não conta só a performance do carro, conta toda a parte de projeto, do custo e de como nós fizemos o nosso carro. Então isso é bem importante para as pessoas que vão entrar na equipe, para as pessoas que querem conhecer a equipe, que nós não estamos só construindo carro, nós estamos formando engenheiros mais qualificados dentro da faculdade. Bacana, bacana. Mais uma vez, obrigado aí, galera, pelo tempo de vocês. E esse foi o VECast número 18, onde a gente entrevistou a equipe Minerva e Racing, da Universidade Federal do Rio de Janeiro. Caso você tenha se interessado, queira entrar em contato com a equipe, acessa lá vidaestudantil.com/VE18, que é o lugar onde a gente disponibiliza todos os links que você pode aproveitar para poder entrar em contato com a equipe. Lá você vai achar o Facebook da equipe, Instagram, o canal do YouTube dos caras. Então, se você se interessou, dá uma corrida lá, entra em contato com eles, pergunta para eles como é o dia a dia da equipe, como é que faz para funcionar. Eles são super abertos para responder qualquer dúvida. Seja você aluno do ensino médio que está pensando, pô, será que eu faço engenharia, será que eu não faço, quais são as universidades que eu quero escolher, as equipes de competição estão aí às vezes até para ajudar você a fazer essa escolha. E caso você já esteja na graduação e esteja pensando em alguma atividade complementar ou uma atividade extra classe que você tem interesse em fazer, as equipes de competição são uma ótima pedida. Você vai crescer e muito como profissional da sua área, colocando em prática vários conceitos que você está vendo em sala de aula. Então corre atrás dos caras